Somos uma empresa que desde 1980 está vocacionada para a prestação de serviços de limpeza. Todos os serviços prestados estão sujeitos a um rigoroso controlo de qualidade, de forma a satisfazer as expectativas dos nossos clientes de qualquer dimensão ou setor de atividade. Utilizamos a melhor tecnologia e produtos disponíveis. Conseguimos, com as nossas ações de limpeza e higienização, a garantia dos melhores resultados.